Ministério da Educação se estabelece ensino secundário geral, classe é paralelo e aposto Fatumeia. Ministro da Educação no interino, Domingos Lopes Lemos, Ateten. Ministério da Educação se estabelece Escola de Ensino Secundário Geral Classe Paralelo, Ida e Aposto Administrativo Fatumeia, onde facilita estudante Sirene Bebalo, lá continua Sirene Estudo e a Secundária Geral, tamba distância Rússia Fatumeia, Basua e Vila do Octeves. Tamba estudante Balon Rússia Posto Fatumeia, remata Ensino Básico, terceiro ciclo, lá continua a Secundária Geral, tamba distância DOC, no Economia Família, lá suficiente. Autoridad local posto numa igreja halo vai ao ministério e a fulan hira kliuba a tu hareba situação sendo bem que raini enfrenta ela de liuba ensino processo de ensino para varik sira sei preocupação boa para a comunidade mas que ensino secundário tamba posto no mesmo doc o si capital município mas bem estudante barra como aquela vela assiste o ensino secundário. Se remata ensino básico, se remata, se lima também, distância do mesmo doc, depois economicamente, sai preocupação com a comunidade minha. Também na mesma coisa, a mesma encontro com o administrador posto, se sucursira, com a comunidade ser louquida, para atuar estabelecimento de classe paralelo e de René. Há a possibilidade de qualidade de estabelecer, o que tinha em tabela realizada. Sem critério nenhum, depois gala ou direção de ensino secundário, se mais, tu haré para critério sair da marca precisa para aprender bem a preencher, aprender bem estabelecida. A gente tem a tabela de número de estudante KIK, e tu haré para número de estudante finalista, nem uma que 70 e tal, 75 estudante, né? Mas bem, estudante barco, uma cremata, tinha tina, tina, bacotuc, né? Mas se era abandonar ela lá para a escola, também da mesma que agora o nosso posto se fosse conseguir esforçar nos para ter bem acumular falhas durante ser mesmo agora se a bela continua sendo estudante no secundário agora que está a rei lá o reino com a nossa diretora de educação do município para ter está a rei fato meio ansiar no mesmo que agora o professor ela mas bem se era fato em ser louco né fato em ser louco depois se éramos informar na mais o município mas mostrou a fato meio que até se era disponível a tabela mais contribuir a nori escola com a classe também para colocar né. Além de Moos, o administrador posto Fatumeia, César Madeira Amaral espera que estabelecimento secundário geral classe paralelo e aposto refere bele realiza e atina noin. Tem em janeiro possibilidade de excelência rolar lua tulun car que estabelece duni a autoridade máximo e aposto né sei apoio e tenha menor inanser dili intelectuais Fatumeia wan sir nebe maka agora ho estatuto funcionário permanente anesan professor professora nebe maka agora dau la hanori ni posto ne possibilidade a misial coordena osira atu kulia osira fila fali me hanori ni escola ne o de apoio ba ia ensino secundário nebe maka estabelece am ne posto ki patoma ne objetivo a soita bo tira tete e kona ba número de alunos nebe maka tuira mi nia pedido a mi haruka bai a ministeru. Total fin de lista batina ni dane, a mutu 75 e a mi encontro na hosir nia ina naman. Sira se la continua bai a escola seru. Karik balu a kar continua bai a técnico vocacional, ne ita fo oportunidade, mas quando ba de escola secundaria, então o tuotu se escola ita nia. Itare ba tina hirak bakotuk, número estudante se rebe mas depois de acaba a finalista ou seita a minha escola né a minha posto né baduni continua duni a capital município não mos capital nação mas lá acaba mag barak problema tamba docus e família problema economia falta de controle se família. Posto administrativo Fatumeia e Sucutolo, no aldeia San Lorenzo Rua, o total população Rehun Hatresin, no posto Fatumeia e escola ensino básico terceiro ciclo Rua, no Dadaune, estudante Ritunulo Resin Lima, Halauhela, exame nacional. Lamberto da Silva, GMN.